Bonjour, meus amores. Vous allez bien? Oui? Gostaria que essa nossa conversa de hoje vocês a mostrassem para os pais, os avós, porque essa música de hoje tem 116 anos só. Então, queridos, é uma música de 1905. Hoje não há tanta coisa nova agora, tanta coisa moderna. Você vai procurar coisa tão velha. Pois é. Mas é uma música fantástica, belíssima, maravilhosa, estupenda, romanticíssima. Tudo o que vocês quiserem de adjetivos para esta música. Vou dar umas pistas. Ela é de 1905, em plena Belle Époque. Sim. O que é Belle Époque, Ângela? Bela época. É uma época, na Europa, principalmente na França. Aqui no Brasil teve a Belle Époque tropicale, que durou até a Semana da Arte Moderna. Nós chegamos à nossa Belle Époque tropicale. Na França, a Belle Époque começou quando acabou a Guerra Franco-Prussiana, começada pelo Napoleão III, o Napoleão III, sobrinho do Napoleãozão. Ele perdeu, a Alemanha ganhou, não durou muito, graças a Deus, foi de 70 a 71. E depois disso, em Paris, houve a Comuna dos franceses revoltados contra esta guerra. Antes da Comuna, já tinha assumido o primeiro presidente da Troisième République, da Terceira República, Adolphe Thiers. Ele conseguiu, com muitas aspas, sufocar a Comuna. E aí começou uma época assim de grande desenvolvimento industrial, econômico, social, um período de paz até o início da Primeira Guerra Mundial. A Troisième République, não, ela foi até 40, até começar a Segunda Guerra. Então, a Belle Époque, a gente pode dizer que foi este período de paz de 71 a 14, que foi bom para elites. A gente sempre tem que dizer isso, né? É bom para elite, para o pessoal mais simples, sempre aquela luta. Bom, voltando. Esta música foi composta, a música é belíssima. Eu vou dar uma dica. Vocês talvez lembrem da Elis Regina cantando em português. Nat King Cole, como ele está bem, cantava também magnificamente. E a música foi composta por, não posso me esquecer, por um italiano. Fermo Marchetti, Dante Ferro Marchetti. E a letra foi porque essa música é eterna. É de Maurice de Ferrodi. Maurice de Ferrodi, letra. E Dante Fermo Marchetti, a música. Vocês estão ouvindo? Lembram como ela chama? Fascinação. Em português, fascinação. Je te rencontrei. Isso. Je t'ai rencontré simplement. Eu te encontrei simplesmente. E tu n'as rien fait pour chercher à me plaire. É uma queixa. Eu te encontrei e você não fez nada para procurar me agradar. Et tu n'as rien fait, parce que composé do verbo faire. Você não fez nada, tu n'as rien fait pour chercher à me plaire.
Vou logo avisando, vocês vão ficar cantando isso o dia inteiro, amanhã, depois. Isso não sai da cabeça. Ela é belíssima. Eu me lembro da minha mãe cantando, conheci com a minha mãe cantando. E quem me deu a dica dessa música foi meu filho mais velho, Giuseppe. Ele me disse, mãe, essa música é francesa. E aí, poxa, agradeci muito essa ideia fantástica dele, né? E eu já estava escolhendo outra música para gravar, para a gente gravar junto. E ele me deu essa dica, né? Et tu n'as rien fait pour chercher à me plaire. Je t'aime pourtant. Eu te amo, entretanto. Eu amo você não procurando fazer nada para me agradar. Je t'aime pourtant d'un amour ardent. Eu te amo, entretanto, com um amor ardente. Dont rien, je le sens, ne pourra me défaire. É, do qual nada, eu sinto, não poderá me desfazer, me desligar deste amor ardente que eu sinto por você. Je t'aime pourtant d'un amour ardent, dont rien, je le sens, ne pourra me défaire. Tu seras toujours mon amant. Você será sempre o meu amante. Et je crois en toi comme au bonheur suprême. Vocês estão ouvindo isso? Eu acredito em você como na felicidade suprema. Et je crois en toi comme au bonheur suprême. Je te fuis parfois. Eu fujo de você às vezes. Mais je reviens quand même. Eu volto mesmo assim. C'est plus fort que moi. É mais forte do que eu. Je t'aime. Lorsque je souffre, quando eu sofro, il me faut tes yeux. Eu preciso dos teus olhos. Il me faut tes yeux. Profonds et joyeux. Profundos e alegres. Afin que j'y meure. Para que eu morra neles. J'ai besoin pour revivre. Eu preciso para reviver, amor, de t'avoir un jour, de te ter um dia. Moins qu'un jour, menos do que um dia. Une heure, uma hora. De me bercer un peu dans tes bras, de me embalar um pouco nos teus braços. Quand mon cœur est là, quand mon cœur est fatigué. Quando meu coração estiver cansado. Quand parfois je pleure. Quando às vezes eu choro. Ah, crois-le bien, mon chéri. Acredite nisso, meu querido. Mon chéri. Mon aimé. Meu amado. Mon roi. Meu rei. Je n'ai de bonheur qu'avec toi. Eu só tenho felicidade com você. Eu preciso voltar este finalzinho que eu me embalei, que é tão lindo, né? Então, j'ai besoin pour revivre, amor. J'ai besoin, avoir besoin, precisar. J'ai besoin pour revivre, para reviver, amor. Amor, de t'avoir un jour, de te ter um dia. Moins qu'un jour, menos do que um dia. Une heure. Só uma hora comigo. De me bercer un peu dans tes bras. De me embalar um pouco nos teus braços. Quand mon cœur est là. É quando meu coração estiver cansado. Quand parfois je pleure. Não é bom? Não é uma benção? Quem quando está triste tem um colinho, né? Isso é tudo. Quand parfois je pleure, quando às vezes eu choro. Ah, crois-le bien. Acredite nisso. Crois-le bien. Eu traduzi por nisso, porque não fica assim um bom português. Acredite-o.
Então, eu dei um jeitinho e falei, acredite nisso. Mon chéri, como a gente já conversou várias vezes, chéri, para você chamar alguém de chéri em francês, você tem que ter muita intimidade. Marido, mulher, pai, mãe, filho, filha, namorado, namorada. É um laço bem íntimo para chamar de chéri. E ela o chama. Mon chéri, mon aimé, meu amado, mon roi, meu rei. Je n'ai de bonheur qu'avec toi. Esse ne que, lembra? Eu só tenho felicidade com você. Aí ela volta para o refrão. Je t'ai rencontré simplement. Et tu n'as rien fait pour chercher à me plaire. Je t'aimais pourtant d'un amour ardent. Isso. Dont rien je le sens ne pourra me défaire. Tu seras toujours mon amant. Et je crois en toi comme au bonheur suprême. Je te fuis parfois. Ela é linda, é emocionante. E ela marca uma época feliz, né? Na França, em Paris. E nós tivemos a nossa, um pouquinho mais tarde, mas também a nossa Belle Époque Tropicale. Esta aqui é a francesa. 1905, de 1905. A música é belíssima, belíssima. Vocês têm a versão em inglês, cantada por Nat King Cole. Em francês, vocês têm a Piaf cantando, mas eu escolhi a Danielle Darrieux, que canta a música inteira. A Piaf canta, mas a gravação da Piaf, na minha opinião, ficou muito gritada. E essa música é uma música, assim, mais íntima, mais para você falar de uma maneira mais suave. Vocês podem ouvir com a Piaf também, mas a Piaf só canta a primeira parte. A Danielle canta todinha. Tomara que vocês tenham gostado, como eu gostei. Bonjour, mes amours. Ça va? Viram só? Muito despenteado. Fiquei despenteado, não? Então vamos lá, queridos. Oui? Hoje é uma surpresa. Surprise! Sim, sim, sim. You are the one for me. For me. Se estiverem rindo, eu vou saber. Eu vou saber. O anjo da guarda vai me dizer. Não é pra rir. You are the one for me, for me, for me, formidable. You are the one. Ele pôde dizer em francês, tu es l'unique, tu es la seule. Você é a única. E uma música simples, gostosinha, boa de cantar. Vocês vão aprender rápido e vão até decorar para cantar para mim. Certo? Muitos beijos, queridos.